Ideia para o futuro igual é um negócio que todo mundo tem que aprender. Todo mundo joga lixo no chão e a natureza ela é importante para o nosso mundo, para a nossa raiz. E a gente não pode maltratar a natureza. Se maltratar a natureza, vai acontecer um negócio. Todo mundo vai poluir. E ninguém pode poluir as nossas coisas. Porque eu tenho que ser muito bom. Todo mundo tem que aprender as coisas. E lá na minha rua, onde eu vou na minha escola, tem sujeira. E uma vez eu fui na minha casa e eu vi um homem jogando lixo no chão. Isso não pode importar as nossas vidas. Espero que todo mundo seja aprendido para não ninguém fazer as coisas e tudo pode ser importante. O nosso mundo é feito pro nosso coração. O mundo tem que ser muito bom pro nosso reino e também pro nosso coração. E aí, e as pessoas também não podem jogar lixo no chão todas as noites, de dia, de noite. E as coisas também falam para todo mundo que eu que inventei essas coisas e eu quero ganhar dessa vez, porque eu nunca ganhei. Ganhei. E eu espero que vocês deixem um like no coração para mim poder ir. Tchau!